Bom dia a todos, essa é a rua Rodrigo dos Santos, que aqui estamos. Vamos entrando aqui a rua João Teodoro. Essa é a rua João Teodoro, aqui estamos. Aqui à nossa esquerda, o Shopping Total. Hoje vamos entrar aqui pela rua Tiers, à nossa direita. Vamos ver como está o comércio da rua Tiers. Vem comigo, como diz aquele repórter, que já não me esqueço o nome. Vamos entrando aqui à nossa direita na rua Tiers. A rua Tiers, hoje 19 de julho. Vamos ver a situação da rua Tiers. Geralmente é uma das ruas mais movimentadas nesse horário, nesses dias. Mas vou mostrar para vocês aqui à nossa esquerda, moda GR, que eu gosto de enfatizar, de falar, moda GR. Aqui à nossa frente, o Shopping Vautier, à nossa direita, o Vautier Premium, aliás, Vautier Premium à direita, Vautier normal à esquerda, tudo é Vautier. E aqui vamos descendo pela rua Tiers. Essa é a rua Tiers, aqui onde os camelôs senegaleses tomam conta, né? Literalmente tomam conta do local, da rua, do espaço público. Mas eles estão, parece, sobre aviso. Parece que estão, quando assim a gente está com essa liberdade de andar, é sinal que o rapa vai passar. Você viu como dá até para rimar? É assim que funciona. Mas é isso. Brás, hoje 19. É isso aí. Cruzamos aqui a rua Alexandre Pedroso. Shopping agora Canindé à esquerda. Shopping Porto Brás à direita. E aqui vamos descendo pela rua Tiers. Nossa, que calvaria. O que está acontecendo com a rua Tiers, gente? A moda GR aqui novamente, aqui agora no 346. Moda GR, olha que paradeira. Paradeira. Moda GR vazia também. O que aconteceu com o Brás? Cadê os compradores? É complicado, gente.